Ora bem, muito boa noite, seja bem-vindo neste inesperado encontro com vocês. Eu vou já passar à próxima música sem mais tempo a perder. Muito boa noite, deixe ficar por aí porque já sabe que na Rádio Vertente está sempre em boa companhia. Be completed as dialed. Please check the number and dial again. Yeah. Hello. You come from humble beginnings, and who could have guessed it when you sit and doubt it, and things ain't all that bright. But we made it through the night. Oh, it's like a game of truth and dare. If you can make it here, you'll make it anywhere. That's what we've been told. But the story is getting old. Together we face the cold outside. No one can say we didn't try. And I won't ever give you up or let you go. Together we face the final piece. Remember the moments that we shared. That's why I'll never give you up or let you go. Bem, mais uma música, uma grande música numa grande rádio. E vamos prosseguir nesta curta emissão, inesperada, mas sempre bem-vinda. A próxima música vai para alguém muito especial. Infelizmente, ela já não está no meio de nós. Ela não quis passar o ano novo, infelizmente. Mas eu dedico esta música na mesma a ela, porque quer onde esteja, eu sei que ela está a ouvir e alguém que muito especial vai precisar mais dela do que eu. Vamos então ouvir Ana Maria Paula. Esta música é só para ti, algures no Maranhão, diretamente de Portugal. Vais ouvir Roberto Carlos e Marisa Monte, ainda bem. Ainda bem.
porque ninguém dava nada por mim. Quem dava eu dava fim, até desacreditei de mim. O meu coração já estava acostumado com uma solidão. Quem diria que ao meu lado você iria ficar? Você veio pra ficar. Você que me faz feliz, você que me faz cantar assim. O meu coração já estava aposentado. Não creio. Nenhuma ilusão. Ninguém creio. Tinha sido maltratado. Pode. Tudo se transformou. E agora você chegou. Você que me faz feliz, você que me faz cantar assim. Na, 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 na. Você que me faz feliz, você que me faz cantar, cantar assim. O meu coração já estava aposentado, sem nenhuma ilusão. Tinha sido maltratado, tudo se transformou. Mas agora você chegou. Você que me faz feliz, você que me faz cantar assim. Na, na, na. Ora bem, ainda há tempo para mais algumas músicas e assim eu pretendo fazer consigo nesta magnífica companhia. Vamos alegrar esta pequena emissão e nada mais melhor do que a nossa Bruna para contagiar com o seu Funaná. Let's go!
Já sabe que a seguir vai estar com nada mais, nada menos, com a Formiga. É isso mesmo, ela é que vai fazer a emissão das 20 horas e estará consigo até às 22. Entretanto, vamos ouvir mais um tema, amor, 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 neste magnífico tema da Jennifer Lopez. Se ele sair aqui da minha playlist, claro. Ora, aqui está, nada mais, nada menos, que um dos mais recentes singles. É a música do momento.
Ora bem, mais uma música numa grande rádio. Já sabe o que se deve fazer para fazer os seus pedidos musicais: dirigir-se ao Skype da Rádio Vertente ou então ao chat, chat.com/radiovertente, e fazer os seus pedidos musicais. Já sabe que a seguir vai estar consigo a Formiga com Asas. A nossa Formiga vai fazer emissão consigo até às 22 horas. Já sabe, foi com enorme prazer que estive aqui consigo este bocadinho, esta meia hora, mas já sabe que tenho encontro marcado consigo precisamente às 20. Então até amanhã, muito boa noite. Obrigado por fazer parte da família Vertente. Desejo bom jantar, se for o caso disso. Já sabe que a Rádio Vertente trabalha 24 sobre 24 e, sem dúvida alguma, é a melhor companhia para os seus serões. Vamos então para as despedidas. Oh, Formiga, prepara-te! Whenever I get gloomy with the state of the world, I think about the arrivals gate at Heathrow Airport. General opinion starting to make out that we live in a world of hatred and greed. But I don't see that. Seems to me that love is everywhere. Often it's not particularly dignified or newsworthy, but it's always there. Fathers and sons, mothers and daughters, husbands and wives, boyfriends, girlfriends, old friends. When the planes hit the Twin Towers, as far as I know, none of the phone calls from the people on board were messages of hate or revenge. They were all messages of love. If you look for it, I've got a sneaky feeling you'll find that love actually is all around. Cara.